O sol se despedia no horizonte, tingindo o céu de tons alaranjados e púrpuras, como se pintasse uma tela mágica no firmamento. A Lagoa de Catarina, antes um espelho d'água cristalino, refletia agora o espetáculo de cores vibrantes, transformando-se em um quadro vivo de beleza natural. Um silêncio perturbador tomava conta do ar, apenas quebrado pelo farfalhar suave das folhas das árvores, como um prenúncio de que algo estava por vir. Uma sensação de expectativa pairava no ambiente. A noite se aproximava, quente e úmida, prometendo ser mais uma noite agitada, cheia de mistérios e sons que só a escuridão pode revelar. As primeiras estrelas, tímidas, começavam a pipocar no céu, enquanto a lua, ainda discreta, lançava um brilho tênue sobre as águas escuras, criando um cenário quase etéreo. Os sons da natureza, como num ritual ancestral, se intensificavam, preenchendo o ar com uma sinfonia de vida noturna. Grilos entoavam sua sinfonia noturna, corujas piavam ao longe e sapos coachavam, anunciando a chegada da noite, cada som contribuindo para a melodia da escuridão. Seu Abel Rodrigues dos Santos, um homem de poucas palavras e alma calejada, preparava sua canoa para mais uma noite de trabalho. Ele fazia isso com a mesma dedicação e cuidado de sempre, como se cada noite fosse a primeira. Seus olhos, marcados pelo tempo e pela vida dura na lida, guardavam a sabedoria de quem conhecia a lagoa como a palma da mão. Cada ruga em seu rosto contava uma história, cada olhar refletia a profundidade de suas experiências. Com mãos que contavam histórias de anos de trabalho árduo, ele ajustava a rede com a precisão de um artesão. Cada nó, cada ajuste, era feito com uma habilidade que só o tempo podia ensinar. Abel era conhecido por sua coragem. Sua determinação era inabalável, e ele enfrentava cada noite com a mesma bravura. Não se deixava intimidar pela escuridão, que para ele era apenas mais um elemento de seu ambiente de trabalho, nem pelas histórias que sussurravam sobre a lagoa, histórias que ele ouvia desde menino, histórias de um tempo antigo, quando os índios carijós habitavam a região, vivendo em harmonia com a natureza. Histórias de uma criatura misteriosa que assombrava as profundezas daquelas águas, uma lenda que persistia através das gerações. Para Abel, tudo não passava de lendas, contos antigos que não tinham lugar em sua realidade. Contos para impressionar crianças e manter viva a memória do lugar, uma forma de preservar a cultura e as tradições da comunidade. A noite chegou, e sob a luz da lua, agora alta e imponente no céu, Abel remava a lagoa adentro. O silêncio da noite era absoluto, apenas o som ritmado dos remos quebrando a quietude. De repente, um rugido gutural, profundo, arrepiante. Abel parou de remar, o coração batendo forte no peito. Um medo, até então desconhecido, percorreu sua espinha. O rugido ecoou pela lagoa, amplificado pela escuridão. Abel olhou ao redor, procurando a fonte daquela perturbação. Nada. Apenas a escuridão implacável e a água escura da lagoa. Abel, visivelmente perturbado, retornou para casa, com o eco do rugido ainda martelando em seus pensamentos. Nunca havia ouvido nada parecido, nem mesmo nas noites mais escuras e tempestuosas. Em casa, Maria, sua esposa, o aguardava com o semblante carregado de preocupação. Maria, conhecedora dos perigos que a lagoa escondia e das histórias que os mais antigos contavam, recebeu o marido com um abraço apertado, buscando confortá-lo e se confortar. Abel, tentando tranquilizar a esposa e a si mesmo, disse que devia ter sido apenas um animal grande, diferente, mas apenas um animal. A noite seguinte chegou, e Abel, mesmo tentando, não conseguia apagar o rugido da mente. Seus pensamentos eram um turbilhão, uma tempestade que não cessava.
A curiosidade, como um ímã, o puxava de volta para a lagoa. Era como se algo invisível o chamasse, uma força que ele não podia ignorar. Ele precisava encarar o medo e descobrir o que se escondia nas profundezas. A escuridão da água parecia guardar segredos antigos, mistérios que o intrigavam. Decidido, preparou sua canoa. Cada movimento era meticuloso, refletindo sua determinação. Dessa vez, levou consigo uma lanterna e uma corda, ferramentas para o desconhecido. Ele sabia que precisava estar preparado para qualquer eventualidade. Maria, com o coração na mão, implorou para que ele não fosse. Seus olhos estavam cheios de lágrimas, refletindo seu medo e preocupação. Argumentou que era perigoso, que a criatura da lagoa poderia levá-lo para sempre. Sua voz tremia ao falar, mostrando o quanto estava assustada. Mas a determinação de Abel falava mais alto. Beijou a esposa na testa, prometendo voltar antes do amanhecer. Ele sabia que precisava fazer isso, por ele e por ela. Ele precisava enfrentar seus medos e desvendar o mistério daquela noite. A jornada seria difícil, mas ele estava pronto para o desafio. A lua cheia iluminava a noite como se fosse dia. Abel, atento a qualquer movimento na água, remava lentamente, com o coração na mão. O silêncio, denso e sepulcral, aumentava a tensão. De repente, seus olhos captaram um movimento na água. Uma sombra, enorme e escura, se movia sob a superfície, vindo em sua direção. Sem hesitar, Abel acendeu a lanterna, o feixe de luz cortando a escuridão e revelando a criatura. Era enorme, escura, escamosa. Um arrepio percorreu o corpo de Abel, enquanto a criatura se aproximava, lenta e imponente. A criatura, majestosa e aterrorizante, emergiu da água. Era uma cobra, mas não uma cobra comum. Era gigantesca, maior que qualquer embarcação que já tivesse navegado naquelas águas. Seus olhos, vermelhos como brasa, fixaram Abel, que se sentia paralisado pelo medo. A boca da cobra se abriu, revelando um abismo de dentes afiados. Um novo rugido, ensurdecedor, ecoou pela lagoa como um trovão que anunciava a fúria da natureza. O tempo passou, e a lenda da criatura da lagoa se espalhou como fogo em palha seca. Uns diziam que era uma sucuri gigante, outros, um monstro marinho. A verdade, ninguém sabia ao certo. Mas o medo, esse era real e palpável. Então, a seca chegou. A pior que Franciscópolis já havia visto. Implacável, a seca castigava a região, e a água da lagoa começou a baixar, dia após dia, semana após semana. Até que um dia, a lagoa, antes fonte de vida e mistério, se transformou em um leito seco e rachado, um testemunho silencioso da força implacável da natureza. Franciscópolis, acompanhando o ritmo da vida, mudava e crescia. As ruas de terra deram lugar ao asfalto, as casas simples, a casas de alvenaria. A vida moderna chegava ao interior de Minas Gerais, trazendo progresso e mudança. A Lagoa de Catarina, agora apenas uma lembrança, um espelho do passado, marcava a paisagem da cidade. As novas gerações cresciam sem conhecer a lenda da criatura. Para eles, a história da criatura da lagoa não passava de um conto fantasioso, uma fábula para assustar crianças. A vida seguia seu curso, o progresso apagava as marcas do passado, e o medo, antes real, se transformava em curiosidade. A lenda, antes temida, se transformava em mito. Mas vez ou outra, quando a lua cheia iluminava o céu, os mais velhos se reuniam na praça, como se estivessem revivendo memórias. E entre um gole de café e outro, as histórias da criatura da lagoa voltavam à vida, sussurradas como um segredo, um lembrete de que o passado, por mais distante que pareça, nunca é completamente esquecido.
Ninguém jamais desvendou o mistério da criatura da lagoa. Se ela realmente existiu, ou se foi apenas fruto da imaginação fértil dos moradores, alimentada pelo medo e pela superstição, ninguém jamais saberá. Mas a lenda, essa atravessou gerações. E, nas noites de lua cheia, quando o vento soprava forte, era possível jurar que um rugido ecoava pelo vale. Um rugido que parecia vir das profundezas da terra, um rugido que alimentava a lenda da criatura da Lagoa de Catarina. A Lagoa de Catarina, silenciosa e vazia, guardava seus segredos como um tesouro precioso. Um lembrete silencioso do passado, um mistério que talvez nunca fosse desvendado. E, nas noites estreladas, quando a brisa soprava sobre o vale, era possível sentir a presença da lagoa. Uma presença ancestral, misteriosa, eterna.